Estamos falando diretamente aqui do poço de águas vivas que fica ao lado do templo de Salomão. Este poço de água que brota naturalmente debaixo do templo, ele foi especificamente aberto aqui do lado do templo de Salomão como um símbolo da promessa de Deus para a sua vida amorosa. O poço na Bíblia, ele está sempre associado à vida amorosa. Jesus, quando falou com uma mulher samaritana que tinha tido 5 maridos e agora estava com um homem que nem era marido dela, falou para ela: se você beber desta água que eu vou te dar, você nunca mais terá sede. E muitas pessoas, Cristiane, têm tido sede nessa parte da sua vida amorosa. E a gente percebe que quando a pessoa bebe desta água viva, que é prometida por Deus, as coisas vão fluindo na vida dela. Contrário do que aconteceu com aquela samaritana, que deu 5 bolas na trave. E estava agora no 6º relacionamento, que não era marido dela, estava vivendo junto com o homem. E assim tem pessoas que ficam às cegas, dando com a cara na parede, errando no relacionamento, errando no casamento. Parece que nada flui na vida dela, tudo dá errado. E aí tem aquelas que são persistentes, né, que continuam, como essa mulher samaritana, e tem aquelas que desistem completamente. Elas tiveram uma decepção tão grande na vida amorosa que elas desistem de procurar, de buscar, de lutar por essa parte da vida dela. Então, muitas pessoas, elas estão simplesmente de braços cruzados. Quer dizer, não está fluindo, nada está fluindo, e pelo contrário, está parada. Aquela água parada que começa a dar cheiro. Ela mesma não se aguenta. Né? Ela fica ali naquela situação, às vezes até fingindo estar feliz dessa forma, fingindo que melhor assim, melhor só do que mal acompanhado, né? Usando esses termos assim que as pessoas que são solitárias usam. E elas, só Deus sabe que quando ela está sozinha, como que é ruim viver essa vida sozinha. Então ela tem medo de seguir, de tentar, porque ela teme exatamente o erro, o sofrimento, ela teme que o pior vai acontecer, ela vai se decepcionar de novo, a pessoa que ela vai encontrar não vai dar certo. Enfim, são muitos medos, muitos temores. Mas nós vemos, por exemplo, no caso de Abraão, quando Abraão enviou o seu servo mais fiel para buscar esposa para o seu filho Isaque, nós vemos que o servo de Abraão, ele viajou 800 quilômetros no meio do deserto até chegar no seu destino. Ele não sabia quem iria ser a mulher. Ele não tinha garantia nenhuma que a mulher iria aceitar vir com ele e nem que ela iria gostar de Isaque e querer casar com ele. Tinha tudo para dar errado. Tudo para dar errado. Mas ao contrário disso, o que aconteceu? Tudo fluiu. Tudo fluiu perfeitamente. Ele encontrou de cara no poço, lá perto do poço, ele encontrou Rebeca. Rebeca cumpriu exatamente o sinal que ele esperava que ela cumprisse. Ele foi bem recebido pelos pais de Rebeca, pela família dela, e ela imediatamente aceitou ir com ele para conhecer Isaque. E quando ela viu Isaque, os dois se amaram, os dois gostaram um do outro e se casaram. Quer dizer, tudo fluiu perfeitamente, que é o que acontece quando Deus abençoa a sua vida amorosa, meu amigo, minha amiga. Você que está num relacionamento e nada flui, as coisas são travadas, você leva esse relacionamento com a barriga, você tenta com a força do braço, você faz um esforço tremendo para ter um pouquinho de paz nesse relacionamento, temporariamente. Isso não é a vontade de Deus para você, não é assim, não é esse tipo de vida que Deus quer para você. Você pode beber dessa água viva, está disponível para você, mas você precisa conhecer esse Deus, essa fé de Abraão. E é nesse espírito que nós estamos na fogueira santa pela vida amorosa, aqui no poço das águas vivas, na terapia do amor. Você que já está nessa fogueira santa, permaneça nesse espírito, você vai beber dessa água no dia 9 de julho e também você que não está e quer saber mais, não perca a oportunidade nesta quinta-feira, na próxima terapia do amor,
de vir participar e se informar mais a respeito. Fogueira Santa pela Vida Amorosa, no Poço de Águas Vivas, aqui no Templo de Salomão. Informe-se, não fique de fora.